E fala, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo na paz? Quem fala com vocês é o XG2 e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Grand Chase Classic. Sim, hoje vamos comentar sobre o VP, vocês estão vendo no título, tá? Eu quero levantar esse debate novamente. Pode ficar tranquilo que não vai ser um vídeo só sobre reclamações e tudo mais. A minha postura tem mudado bastante em relação a como eu lido com o Grand Chase aqui no canal. E eu acho importante trazer informações e debates do que simplesmente ficar só ofendendo o jogo e a empresa, tá? Vamos tentar fazer uma conversa um pouco mais aprofundada, uma conversa um pouco mais proposta aqui, mais indicada a tentar resolver o problema da maneira que a gente pode, tá? Por que que eu decidi voltar a esse assunto? Basicamente, algumas pessoas entraram em contato comigo e eu vi isso também em um grupo do Discord que eu faço parte, é que recebemos uma resposta sobre a questão do VP. Lembrando que o VP ele tem sido assunto de tickets desde o lançamento do jogo. Eu mesmo incentivei muito inscrito, muito a galera que acompanha o canal, muito seguidor, a fazer esse ticket, a enviar o ticket. Durante o movimento Save Grand Chase, esse ticket foi enviado em massa também. Não só o modelo que a gente indicou, que continha a questão do VP como uma das reivindicações, como também os próprios jogadores que incentivaram a fazer isso, outros streamers, outros youtubers incentivaram a fazer isso. E no começo eu vi uma resposta, né, automática, falando que eles estavam cientes do problema e queriam resolver. E a gente teve uma nova resposta. Ela não é assim, ela não tem cara de ser uma resposta muito particular, muito aprofundada, mas assim, não me parece tão uma resposta automática. E ela foi enviada pela GM Tani. Sim, temos uma GM no Brasil, do Grand Chase Classic. Eu vou dar uma lida para você, tá? Na parte relacionada a VP. O primeiro parágrafo ele relata aí uma questão sobre outros bugs que a gente não sabe os detalhes que originaram esse comentário aí no ticket, mas a parte importante é no segundo parágrafo, tá? Basicamente é o seguinte: lamentamos o ocorrido e que o preço do VP não esteja de agrado para os jogadores brasileiros. Entendemos o descontentamento com os preços atuais da recarga de VP praticadas hoje em dia. Encaminharemos seu ticket à equipe responsável para que o feedback possa ser analisado. Compreendemos o carinho e a atenção que vocês possuem com o jogo. Portanto, garanto que o feedback de vocês em relação aos preços serão passados adiante. Ok? O terceiro parágrafo também não tem nada referente à questão do VP. Mas, basicamente é: sei que está dando problema, vou mandar para a equipe correta para ver o que pode ser feito. É basicamente a mesma coisa que eles já tinham falado anteriormente e, de repente, não é uma resposta tão agradável. E eu acho importante dizer isso agora e trazer isso aqui em questão, porque, mais uma vez, eu acho válido a gente debater sobre o assunto. O VP é um ponto principal do jogo, porque é a moeda que vai sustentar o jogo em si, é o VP. É as pessoas colocando recarga de dinheiro real no jogo, transformando seu dinheiro real em VP, comprando VP para comprar itens dentro do game, e assim o comércio lá dentro passa a existir e o jogo começa a se autofinanciar aí para talvez trazer mais conteúdo no futuro. Então, assim, eu não sou contra você colocar VP, inclusive no preço que está agora. Eu acho que cada um tem que tomar a atitude que achar mais correta, cada um é dono das suas decisões e do seu dinheiro. Eu não estou aqui para mandar ninguém, assim, realmente não pense em mim dessa forma. Eu aconselho vocês a não colocarem, justamente porque o preço em si está com esse problema. Ele tá, os itens são excessivamente caros e você não tem a possibilidade de colocar em real. Eu sei que a galera vai comentar que, poxa, não é bem assim, só colocar em real. Muita gente, por conta da moeda brasileira, né, tá desvalorizada, vai sair lá de fora para comprar aqui. Eu conheço esse debate. Tem formas de driblar isso, como outras empresas já fazem, mas isso aí já é com a galera de lá. Eu sei que a gente tem que também ter um pouco de simpatia, né? Eu esqueci o nome da palavra correta, mas a gente tem que se colocar no lugar deles também. Mas assim, gente, nós somos pessoas, somos consumidores. Quem tem que resolver esse problema é quem está fazendo o produto. Eu estou recebendo o produto e eu quero pagar pelo produto de alguma maneira. A forma como isso vai ser feito, quem tem que facilitar é a empresa. Então, assim, eu acho que é interessante a gente continuar com o movimento de reclamar sobre esse ponto. Eu aconselho as pessoas a não colocarem VP por conta desses motivos. Se quiser colocar, tudo bem, mas se puder não colocar, é uma forma de indicar que tem algo errado. E aí, se você também puder colocar essa informação em um ticket dizendo assim: gente, olha, eu sou brasileiro, jogo no servidor brasileiro, eu gostaria de colocar dinheiro no jogo, gostaria de recarregar VP no game, mas eu me encontro a barreira do preço não estar disponível em real, ou seja, o que dificulta a minha vida, e dos itens estarem excessivamente caros. Se esses problemas forem solucionados, possivelmente eu colocarei VP no game. Eu acho que é uma mensagem fundamental de a gente caminhar para eles, porque, pelo que parece, assim,
É claro, a gente não tem uma resposta final, não tem mudanças sobre o assunto sendo colocadas no game, mas o feedback parece que está dando um pouco de resultado, tá? Ele não parece estar sendo mais um feedback automático, né? 100% automático, e pelo que parece temos uma GM aí no servidor brasileiro. Então, eu acho que vale cada vez mais reclamar sobre esse ponto, não só sobre ele como todos os outros, né, de bugs e afins, mas assim, relacionado a bugs e outros problemas, a gente está vendo uma certa agilidade para serem resolvidos, né? Muitos bugs que acontecem em 2 dias estão tendo aí manutenções para resolver, mas agora a questão do VPN, que é um ponto central, inventário individual, que eu sei que vocês também não curtem muito, eu também não gosto, são pontos em que assim a gente tem que martelar muito, porque não é um problema crítico do jogo para o lado da COG, né? É um ponto que, se eles não arrumarem, vai gerar uma instabilidade como um bug, coisas assim. São pontos em que interfere mais no jogador. Então, assim, eu acho que a gente tem que continuar reclamando e eu acho que tem que levantar esse debate sempre que puder, tá bom? Eu quero ouvir a opinião de vocês. Vocês, por acaso, que mandaram algum ticket durante a época do Save Grand Chase ou algum ticket depois das 2 primeiras semanas de game, tiveram alguma mensagem diferente dessa? Tiveram alguma mensagem da GM Tani? Vocês comentam aí, por favor, o conteúdo para eu dar uma olhada e poder cada vez mais indicar pra galera o que tá acontecendo. Eu agradeço muito. E se quiser comentar sobre o assunto como um todo, você já carregou o VP, você pretende carregar, você acha que o preço tá caro, você acha que não tem nada a ver, e o que mais você pensa sobre o assunto, tá bom? Gente, por hoje vou parar por aqui. A gente se vê em um próximo vídeo para comentar sobre um outro assunto. Forte abraço, fui!